Então, boa noite. A minha ideia aqui é forrar a base da lareira, a pedra. E claro que depois fazer uma lareira mais em condições. Mas vou começar por forrar a base. Esta base vai ficar, está bem estruturada. Tem muita pedra, tem muita areia dentro, portanto a base vai ficar, ela está ótima. Acho que é uma base bem consistente e segura. E vou começar a fazer algumas mudanças aqui. Quero saber se acham que devo filmar o progresso, se não devo. Não sei, isto para mim é tudo muito novo. Também estou com. Estou com uma depressão, não estou a aceitar bem as coisas, não está muito fácil e felizmente a minha amiga Zita veio até aqui passar um tempo comigo e foi tipo uma guru. Fez-me fez-me querer estar aqui outra vez, fez-me ver quem eu era. Não sei, ela mudou alguma coisa e foi muito bom. Por isso, este é o meu primeiro relato. É um dos meus primeiros vídeos aqui no YouTube, ou pelo menos sobre a cozinha velha. E é isso. Vou deixar nas vossas mãos se querem que eu mostre depois o progresso ou não sobre aqui o restauro.